Oi, chuchus, como vocês estão? Hoje é dia de CN Vale a Pena, de saber se tem filme bom, se tem série boa pra assistir. E eu vou começar... Pera, antes de eu começar, se inscreve no nosso canal. Aproveita e deixa aquele like, aperta no sininho pra sempre que sair vídeo novo, você não ficar enchendo meu saco lá no Instagram perguntando se tem vídeo novo, porque aí você vai saber. E comenta, né? Porque é muito importante vocês comentarem nos meus vídeos, que aí o YouTube, ele começa a perceber que os meus vídeos são bons. Eles realmente são bons. Not today. You're a wizard, Creeps. Avengers! Vamos começar falando de Mundo Mistério, a nova série aí da Netflix, que é com quem? O Castanhari. Alguma coisa Castanhari, né? Eu só lembro do sobrenome dele. Enfim, todo mundo conhece ele aqui no YouTube. Agora ele tem uma série que é basicamente a mesma coisa que ele faz no YouTube, só que é uma série. E se você gosta do conteúdo dele no YouTube, vai gostar muito da série. Eu adorei ouvir o Guilherme Briggs. Eu acho que se tivesse só o Guilherme Briggs narrando tudo, seria maravilhoso. Mas se você adora o Castanhari, você vai adorar a série. Eu não gostei. Work It é um novo filme da Netflix que eu particularmente gostei e não gostei, porque ao mesmo tempo que ele tinha uma narrativa legal, ele é bem teen e é bem musical, é bem ritmo quente, uma coisa assim, uma coisa de dança assim. Se você gosta, você vai adorar o filme, é isso. E se você adora, mas você adora o Scooby-Doo, se você adora a animação, você vai amar, simplesmente amar essa animação que tá em VOD pra você alugar ou pra você comprar. Muitos pais vão sofrer porque tá muito caro. Mas eu super recomendo que você assista porque é muito fofinha, muito lindinha e muito... Ai, meu Deus. Assistam. An American Pickle é o mais novo longa da HBO Max. E eu juro que se você gosta do Seth Rogen, você vai adorar esse filme. Porque ele tá perfeito. Inclusive, ele tá interpretando duas vezes, na verdade. Será que ele ganhou dois salários? Bom, é perfeito, é maravilhoso. Ele fica em conserva e aí... 100 anos, pensa. 100 anos em conserva, no Pickles. Gente, só assistam. Eu tô extasiada até agora. Assistam esse filme, que ele é maravilhoso. Quando você acha que nenhum filme de terror te surpreende mais, você conhece Host? Que eu falei até, inclusive, nas minhas redes sociais. Se você não acompanha, aproveita e já acompanha. Vou deixar aqui embaixo. Pensa num filme que você assiste e fica, meu Deus, o que está acontecendo? Porque ele foi gravado em plena, assim, em plena quarentena, todo mundo em isolamento social. E todos os atores estão, tipo, gente como a gente, numa call, no Zoom ali. Inclusive, foi realmente no Zoom. E, gente, pensem, só imaginem, menos de uma hora de filme, você fica totalmente atordoado, tem um final gostoso, o filme inteiro é maravilhoso, você fica o tempo todo, meu Deus, que bosta que eu tô assistindo, tô com medo, não sei o que tá acontecendo, só surtando. É um surto atrás do outro. E ele tá disponível no Shudder, é um filme que eu super recomendo, se você gosta de terror, assista. E a nossa hashtag recomendação de hoje ficou por conta de um dos nossos chuchus que ficou: gente, você precisa assistir essa série é perfeita, então no Prime Video, você tem que assistir, ela é maravilhosa. Não foi só ele, lógico que outras pessoas chegaram pra falar sobre Sons of Anarchy, é muito difícil falar muito rápido, mas é uma série que, pelo menos o Gustavo me falou, que é muito boa e um dia talvez... Não sei quando eu assisto essa série. Eu espero que ela fique bastante tempo no Prime Video. Super recomendo que vocês assistam. Bom, chuchus, essas foram as nossas indicações. Se vale a pena, se não vale a pena, de tudo que saiu essa semana. Se você gostou, já acompanha aqui a gente. Aproveita, fica aqui no Carolina Energy. Sou uma pessoa super gente boa, super de boas, maravilhosa. Aproveita e acompanha a gente nas redes sociais. E até o próximo vídeo, chuchus.